o desespero registrado pelas câmeras de segurança. O corre-corre foi anunciado na semana passada pelas redes sociais como um arrastão feito por foragidos do sistema penitenciário do Amazonas. Pelo que a gente sabe, houve um princípio de assalto na Manaus Moderna e isso refletiu até o Instituto de Educação do Amazonas. Foi um arrastão falso, acabou se tornando um pandemônio. Mas a repercussão de tudo isso deixou uma marca no Centro Histórico de Manaus. Dá medo de vir ao centro? Dá sim, com certeza. A gente fica meio apreensivo, né? Com tanta fuga, muita violência, né? A gente não sabe quem é quem, né? E muitos já, como já estão soltos, aí a gente fica com medo mesmo. E o resultado? Centro comercial quase vazio. Olha que janeiro é um mês de muitas liquidações e promoções. Tradicionalmente, segundo os lojistas, é um período de muito movimento. Mas este começo de 2017 está sendo diferente. Isso terrivelmente afeta o faturamento das empresas. E as empresas têm que ter seus compromissos para serem saudados e não tem como fazer isso se não for através de vendas. O sentimento não poderia ser outro. As rebeliões deixaram nos manauaras a sensação de medo, de temor, de tensão. E isso só aumentou ainda mais com o crescimento da insegurança, em razão dos mais de 180 fugitivos que escaparam do sistema penitenciário do Amazonas. Por isso, a necessidade de ficar monitorando de perto tudo o que acontece em Manaus. Infelizmente, a gente vê um trabalho muito pequeno das autoridades para tentar solucionar este problema. A gente se sente como se estivesse numa cidade sitiada, sem poder ter o direito de ir e vir. De fato, Manaus enfrenta uma situação única: a antiga crise financeira e agora a crise no sistema penitenciário, que começa a prejudicar a economia. Mas temos que continuar a vida, continuar seguindo seus objetivos e confiar. Quero só que volte a paz.